Irmãos, às vezes nós estamos passando tanta adversidade, às vezes nós estamos no deserto, e nós sabemos que todos passam pelo deserto, passam. Não vamos ficar no deserto, nós não vamos ficar focando nessa dor. Mas também nessa hora, somente o Espírito Santo de Deus, ele tem o poder de nos tirar dessa dor, desse sofrimento. Porque muitas vezes nós não conseguimos falar o que vai no nosso coração, porque está doendo tanto. Então, nós gememos para o Senhor. Nós choramos a um gemido. Aleluia. E o Senhor em gemidos inexprimíveis. Quer dizer que aquilo que nós não conseguimos expressar, nós não conseguimos falar. Ele entende esse gemido, ele entende esse choro. Ele entende o que vai no seu coração. Deus, o Espírito Santo de Deus, ele não nos deixa, ele está conosco. Ele nos consola. Aleluia, Jesus. Nós pedimos perdão ao Senhor. Senhor, me perdoa, eu falhei, eu errei. Ou talvez eu achei que não era tão grave, talvez eu achei que não ia dar essa consequência, talvez na hora nós não pensamos às vezes em nós, esquecemos de pensar às vezes no outro. Mas nós pedimos perdão para o Senhor. Jesus, eu te confesso, não dá para viver sem sentir sua presença em meu ser. Sou eterno dependente, ser humano tão carente. Estou de novo aqui e quero o teu poder. Ainda que para te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Te servirei, pois sei comigo estarás. Sofrer contigo é melhor do que errar. Perdoa-me, porque às vezes não consigo nem chorar. Logo as lágrimas em meu rosto vêm rolar, como sinal que tu estás neste lugar. Perdoa-me, porque às vezes não consigo nem falar. Oh, glória a Deus, aleluia. Quantas vezes você não consegue nem falar, você não consegue nem expressar. Mas eu quero te falar, limpa o seu coração, coloca nas mãos do Senhor. Perdoa. Perdoando, irmãos. Quando nós perdoamos, nosso coração se limpa. Aleluia, Jesus. Muitas vezes nós estamos sentindo tão fraco. Nós precisamos orar. Nós precisamos que alguém ore por nós, mas nós precisamos orar. Abra a sua boca, deixa o Espírito Santo de Deus te usar. Deixa ele falar. Muitas vezes ele fala em mistério, ele está orando em você. Ele está orando por você. Ele está gemendo por você. Ele está pelejando por você. Ele é fiel para te dar vitória. Recebe vitória do